Ana IBM está fazendo dois anúncios de lançamentos. Eu gostaria de entender quais são eles e qual é a relação entre os produtos. Tá ótimo. Hoje a gente está lançando o mainframe Z15 e o storage DS8900F de All Flash. Falando um pouco do mainframe, né? O mainframe ele vem com alguns diferenciais na plataforma. O mainframe é a nossa plataforma, eu diria, mais robusta, que tem uma questão de... Agora vem com muita flexibilidade, com a parte de open no mercado da nuvem, no mercado de OpenShift. Então, já falando do primeiro deles, é desenvolvimento nativo em cloud. Então, essa feature foi feita para agradar o mundo dos desenvolvedores. E por que a gente busca isso? Porque um dos nossos grandes objetivos é que todas as nossas plataformas sejam conectadas, se não nativas, no mundo OpenShift. O segundo é o que a gente chama do Encryption Everywhere. É criptografia pervasiva e extensiva. O Z14 ele já vinha com uma criptografia pervasiva, mas só no ambiente, no entorno do Z14. O Z15 ele vem com a criptografia dos dados na entrada e saída do mainframe. Então, os dados são nativamente criptografados dentro do Z15 e são controlados através de chaves de acesso. Então, o gerenciador pode dar e tirar o acesso aos dados de tal maneira que você cria um ambiente muito mais seguro e controlado. Ou seja, para um ambiente de nuvem, o trânsito sai e volta bem controlado, bem fechado. A gente viu alguns bancos aqui dando seu depoimento. Para a indústria financeira, isso é fundamental. Que é uma das indústrias que mais nos coloca desafios, eu diria, na questão da modernidade, de segurança, de novos desenvolvimentos e flexibilidade, como a gente ouviu aqui hoje. E o terceiro ponto é o Instant Recovery. Fazendo aí um paralelo com o mundo da Fórmula 1. Um carro parado no box, ele perde tempo. Então, você está com o carro a uma velocidade super alta, você para no box, ele reduz a velocidade, até ele voltar, ele demora para recuperar a velocidade de cruzeiro. O Instant Recovery vem justamente para que, quando eu tenho uma parada programada ou não programada, eu perco o mínimo tempo possível. É como se eu reduzisse o tempo de parada no box a menos de 50% de um tempo tradicional. Então, com isso, os dados voltam de uma maneira muito mais rápida. O enfileiramento que eu tinha de tarefas que ficaram presas aí pela parada, menos de 50% do tempo você pode voltar ativa. Isso é fundamental para ambientes críticos que rodam em mainframe, na sua grande maioria, essência, e você consegue trabalhar com toda a capacidade do sistema focado nessa demanda. Esse mundo, super importante agora, essa questão do novo mundo, da modernidade, conectividade aí com cloud híbrida, fintechs e tudo, também faz com que a questão de processamento de dados que tenha segurança, o armazenamento, a conectividade seja fundamental. Então aí vem o DS8900 All Flash. Ele traz a questão da criptografia também built-in, né? Ela é viva, com os dados em repouso ou em movimento. E um ponto importante é, ele permite que os dados sejam copiados em até 4 vezes, simultaneamente, sem impactar em nada a velocidade, a performance da máquina. Então, isso é as duas coisas juntas, eu diria que é um momento único e muito importante para a IBM. Me perguntaram aqui atrás, antes, se todos são features novos, né? Eu diria que a questão da cloud, do open, do native cloud, obviamente que não é novo, né? A questão do Linux e também não é novo. O OpenShift no mainframe é novo, mas a questão da cloud não é nova. É algo que a gente está empurrando, impulsionando e fomentando esse trânsito e esse desenvolmento com o OpenShift. O Instant Recovery é novo, a criptografia no mainframe, a ida e volta, o Everywhere, no ambiente inteiro da cloud é nova, a gente tinha dentro do Z14, e essa parte de criptografia built-in no storage também é nova. Então, eu diria que esses lançamentos em conjunto, eles são uniques, eles são um momento único, um momento diferencial e um marco no nosso patamar de lançamentos aí de novas soluções e novos produtos. E como eles endereçam a questão da transformação digital nas empresas? Eu acho que um ponto importante eles são
desenhados para ambientes de hybrid cloud. Então, o hybrid cloud hoje é dificilmente você faz uma transformação digital sem ter algo na nuvem, sem ter algo conectado e espetado ali na nuvem. E dificilmente uma empresa tem só um provedor de nuvem, só um modelo de nuvem. Então, eu acho que aí a conexão praticamente nasceu para isso, né? Para facilitar esse mundo. E nesse mundo da transformação digital, a criação, o desenho dos novos ambientes, o desenho das novas soluções que já possa ser feito nessas plataformas. Que hoje, com toda essa questão do OpenShift, você facilita muito a vida do desenvolvedor, tendo essa plataforma robusta e aberta, com tanta flexibilidade e sinergia com todo esse novo mundo.